Agora eu vou apresentar quatro movimentos mais direcionados para o sistema rítmico e com a ênfase nos braços. Nós vamos colocar as mãos aqui no ombro e o primeiro movimento vem daqui, fechando o cotovelo, subindo e abrindo. Pode fazer de 7 a 10 vezes. Segundo movimento, novamente mão aqui nos ombros. E a gente vai descer os braços nessa direção e subir. Soltando. E voltando. Pode ficar bastante tempo fazendo e você vai sentir um calor penetrando aqui nessa região, ou então pelo corpo todo. O próximo, nós vamos trabalhar nessa linha horizontal, as mãos de novo nos ombros, e nós vamos girar a partir dos cotovelos de trás para frente. Importante fazer uma pequena pausa entre um e outro. O último movimento, nós vamos ativar a nossa força de estar em pé a partir desse centro aqui da coluna vertebral. Nós vamos procurar manter um equilíbrio do peso do corpo entre frente e atrás, e a gente tenta estar no meio, a relação da cabeça com os pés mais para o centro do pé. Nós vamos soltar um pouquinho os joelhos e levemente nós vamos empurrar como se empurrasse o chão e vamos erguer a coluna. E aí solta.